pode ser o último. Então, Dona Santina, a senhora não diz nada. Vire os olhos em mim, doutor. Me vire as costas. Perdão? Estou lhe pedindo, pelo amor de Deus. Não me olhe nunca mais. Tenho tanta vergonha com o senhor. Tenho de mim. De todo mundo. Mas, Dona Santinha... Nesse momento, queria estar no meu quarto. Trancada e lá não sair nunca mais. E ele? Ele quem? Ezequias. Esse homem que nós recebemos de braços abertos e que a senhora premiou com tanta generosidade e confiança. O que é que o doutor quer saber? O que é que nós vamos fazer? Não sei. Ainda nem pensei. Então eu tenho duas mulheres. É casado com duas mulheres. De que jeito? Que tipo? Que classe? Ah, meu Deus. Então... A senhora sabe? De agora em diante. Me considero duas vezes viúva. Mundo pobre e nada. Vou ter... É isso mesmo. Para mim, eu morri. Não quero ver nunca mais. Mas ele ainda está na fazenda. Está. Eu é que vou sair. Por favor, doutor. Me leve embora no seu automóvel. Me dê um tempinho. Só o tempo de juntar as crianças.